Oi gente, tudo bom com vocês? O vídeo de hoje vai ser um tutorial de make de Natal, bem facinho pra quem quiser fazer. E eu trouxe uma proposta aqui pra vocês poderem adaptar, caso vocês queiram, tá? Essa aqui é só uma sugestão, vocês podem fazer do jeito que vocês quiserem. Mas essa aqui eu achei mais fácil de fazer. Tinha outras opções pra eu fazer aqui, pra trazer pra vocês, mas aí eu achei muito complicado. E eu tava apanhando pra fazer também, então não tava dando certo. Aí eu decidi trazer uma mais fácil. Então, se você já gosta desse tipo de vídeo, de tutorial de maquiagem, quer que eu traga mais tutoriais aqui, né? Porque faz tempo que eu não posto, né, tutorial de maquiagem e vocês sempre estão me pedindo. Então, essa proposta aqui é pra combinar pra quem é ruiva também, tá? Pra quem é ruivinha e tem dúvida, vocês estavam me pedindo, né, maquiagem pra ruivas. Então, eu trouxe essa proposta aqui que fica incrível. E se engana quem acha que ruiva não pode usar vermelho, tá? Porque pode e fica belíssimo. Então, novamente, se você gosta desse tipo de vídeo, já deixa seu like, tá? Se inscreva no canal se você ainda não for inscrito. E também me segue no Instagram e deixa aqui nos comentários se vocês gostam de tutorial de maquiagem, que aí eu trago mais vezes aqui pro canal, tá bom? Então, antes de qualquer coisa, eu vou mostrar a maquiagem pra vocês, ó. Olhar aqui pra baixo pra vocês verem. É um delineado diferente, como se fosse aqueles conezinhos, sabe? De docinho que tem. Eu vi essa referência de maquiagem aqui lá no Pinterest, eu achei muito gracinha, muito fofinha. Foge um pouco do tradicional, do esfumado vermelho, né, tudo mais, hein? O tutorial já aviso que vai ser todo narrado, porque hoje os vizinhos estão meio doidos aqui, eles estão escutando música bem alto. E também tá bem calor, então não tem como eu fazer o tutorial de maquiagem sem o ar ligado. Então vai ser narrado, tá bom? O vídeo, só pra avisar vocês, tá? Mas então é isso, eu já desejo pra vocês um Feliz Natal, um próspero Ano Novo, que ano que vem tudo seja melhor do que foi esse ano. E espero que vocês passem o Natal bem, né? O Ano Novo também. Então é isso, vai ter um vídeo sobre produtos favoritos do ano, tá? Vai sair no dia 30. Então já aguardem que no dia 30 vai ter o vídeo de favoritos do ano, tá? De tintas e tonalizantes. E agora, sem mais enrolação, e bora pro tutorial. Vou começar usando a paleta da Bruna Tavares, a Sunflower. Vou usar esse marronzinho aqui e fazer um esfumadão no olho. Vou marcar bem o côncavo e vou esfumar com um pincel bem macio e com a mão bem levinha. Agora, da mesma paleta, vou pegar essa sombrinha cintilante e vou passar em toda a pálpebra onde não tinha sombra ainda, com o dedo mesmo. E agora, com a mesma sombra marrom que eu usei no começo, eu vou passar aqui na parte inferior dos olhos. Nessa paletinha da Visela, eu vou usar essa sombra vermelha pra passar no côncavo também, um pouquinho pra dar uma cor vermelhinha, sabe? Do mesmo jeito que eu fiz no começo, eu vou esfumando a sombra bem de levinho e na parte inferior dos olhos também. E pra fazer o delineado, eu vou usar esse aqui que é branco, da LALALU. É maravilhoso, ele é bem fininho. E vou puxar um delineado branco. É legal você fazer ele mais grossinho, porque depois na hora de pôr os cílios já vai cobrir um pedaço, sabe? Então eu vou fazer ele mais grossinho. Delineado feito, agora eu vou pegar um pigmento e passar no cantinho interno e também rente a sobrancelha ali pra dar um brilhinho. Para fazer os detalhes em vermelho no delineado, eu vou usar esse batom da Dalla Makeup, que é o Bárbara, é um vermelho bem bonito, um pincel bem fininho e vou fazendo tipo uns quadradinhos ou bolinhas, como você preferir, no delineado. Tem que ter bastante paciência, bastante cuidado para fazer bem certinho, porque é um desenho bem delicadinho. E já aproveitei e passei esse batom vermelho também na boca. E agora vamos para a parte que eu mais amo, que é colocar cílios postiços. Vou usar o Curvex primeiro para deixar os cílios curvadinho. Vou usar um rímel, já para deixar também os cílios certinhos. Eu passo embaixo e em cima também, nos dois lugares que tem cílios. E vou usar também esse lápis branco aqui para dar uma aumentada assim no olhar, para deixar o olho maior. E a cola de cílios que eu uso é essa aqui, se eu não me engano ela é da Kiss New York. Eu vou deixar a lista dos produtos na descrição. E eu vou fazer uma linha, como se fosse um delineado super fininho, pra depois colar os cílios em cima, já que minha cola é preta, sabe? Pra não ter perigo de estragar o delineado. Eu deixo a cola secando um pouquinho no olho e depois eu já venho e coloco os cílios por cima, ele cola certinho. E aí eu só vou ajeitando com a pinça. Esse jeito é super fácil, gente, de colocar cílios. Se vocês têm dificuldade, tenta desse jeito que dá super certo. E E esse é o resultado da make de Natal pra esse ano. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito. Fica lindo pra ruiva, tá? Vermelho fica incrível pra ruiva, né? E um delineado diferente dá todo um tchan na maquiagem. Então eu espero que vocês tenham gostado. Então, gente, o vídeo de hoje foi esse. Eu espero muito que vocês tenham gostado da make. Quem for fazer uma make igual essa ou parecida, me conta aqui nos comentários ou me conta o que você vai fazer de make, tá? Que eu quero muito saber. Se você gostou desse vídeo, novamente, deixa seu like pra eu saber que vocês gostaram e trazer mais vídeos desse tipo aqui no canal, tá? Se inscreva se você ainda não for inscrito, porque a taxa aqui, gente, de quem vê e não é inscrito é tão grande que vocês não têm noção. Então, é muita gente que vê os vídeos e não se inscreve. Então, se inscreve aí, por favorzinho. Eu juro que tem bastante conteúdo legal aqui, tá bom? Então, já se inscreve no canal. E também me segue lá no Instagram, que é esse aqui, Ruiva de Fases, que eu vou postar challenge de Natal lá bem bonitinho. E é isso, gente. Um beijo e um Feliz Natal pra vocês, tá? Tchau!